Se você gosta de um pneu de alta performance sério para uso misto entre cidade, estrada e pista, track day mesmo, cara, se prepara porque essa novidade é quente e ela vai agitar o meio dos entusiastas. A gente tá falando de um pneu de última geração que não foi lançado há nem um ano no mercado externo e que tá chegando agora em todo o Brasil a partir de janeiro de 2024. Esse é o Xtreme Contact Sport 02, um pneu de extrema performance que é utilizado pela Roush nos seus Mustangs mais radicais e também é utilizado nos cursos de pilotagem BMW Performance Driving School e pelo AMG Driving Academy. Esse aqui é um pneu UHP, Ultra High Performance, que compartilha a mesma plataforma estrutural e também utiliza a mesma família de compostos do Sport Contact 7, aquele topo de gama que eu apresentei para vocês aqui no canal do FlatOut há alguns meses. Para explicar para vocês, então, como fica a hierarquia da família, no topo a gente tem o Sport Contact 7, um pouquinho abaixo, mas quase ao lado, esse aqui, que é o Xtreme Contact Sport 02. Um pouquinho abaixo, a gente vai ter o Xtreme Contact DW, muita gente já conhece. E aí, abaixo dele, a gente vai ter os pneus um pouco mais touring, de uso mais geral, com o Premium Contact 6 e o famoso Power Contact 2. Agora, olha só que bacana. Xtreme Contact Sport 02 vem, nesse primeiro lote, em 4 medidas no aro 17 e 6 medidas no aro 18. Pausa o vídeo agora para você conferir todas as medidas. Então, logo de cara, toda essa turma de Golf GTI, Civic SI, Sandero RS, Citroën DS3, Audi A3, Mini Cooper S, John Cooper Works, BMW Série 3, Mercedes Classe C, Porsche Boxster e Cayman, todo mundo vai ser atendido com um pneu sensacional como esse. E, na verdade, tem mais coisa vindo. Ao longo de 2024, nós vamos ter mais 7 medidas disponíveis entre os aros 16, 17 e 19. Fique atentos aí que ao longo do ano vai vir mais novidade. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês algumas características técnicas do Xtreme Contact Sport 02, bem como vou testar ele na Estrada dos Romeiros, mas também tem uma comparação objetiva que eu fiz no Autódromo Fazenda Capuava, porque lá eu tenho dados de tempos de volta obtidos tanto com o Michelin Pilot Sport 4 quanto com o Premium Contact 6, com esse exato mesmo carro, nessa exata mesma configuração, 100% original na parte de motor, freios, transmissão, então vai ser um comparativo objetivo bem interessante. Agora, já dá para adiantar para vocês que em termos de performance, esse pneu aqui é superior tanto ao PS4 quanto ao PS5, por uma razão de categoria, inclusive, porque o rival desse pneu aqui, na verdade, é o PS4S, a versão extrema Ultra High Performance da família Pilot Sport, da Michelin, e isso é provado, inclusive, pelos comparativos, por exemplo, dos americanos, do Tire Rack, quanto também pelos britânicos do Tire Review. Inclusive, no Tire Rack, esse pneu aqui foi mais rápido em todas as aferições em relação ao PS4S. O PS4 é um pneu um pouco mais touring, ou seja, ele tem um toque esportivo, mas ele é um pneu mais de uso geral, exatamente como o Premium Contact 6 da Continental. Então, esse pneu aqui está em uma outra categoria. Agora eu vou mostrar para vocês alguns detalhes técnicos desse pneu que, entre nós, ficou bonito pra caramba. Olha só esse ombro externo, esse aqui é o maior indicativo de um pneu Ultra High Performance. Vocês conseguem ver como essa porção externa, os blocos são praticamente inteiriços? Esse aqui é o maior indicativo de um pneu realmente de altíssima performance, porque você consegue maximizar a área de contato do pneu com o asfalto. Essa aqui é a região que mais trabalha quando você realmente está fazendo curvas no limite da aderência. Então aqui está a dica, tá? Um pneu com ombro inteiriço dessa forma aqui. Realmente é um pneu de altíssima performance, inclusive o desenho é muito parecido com o ombro do Sport Contact 7, justamente porque eles compartilham a mesma plataforma e a mesma família de compostos. Até esse desenho tridimensional aqui desse recorte é muito similar ao do Sport Contact 7. Essa porção central
é inteirista dessa forma, justamente para aumentar a sensibilidade com pouco esterçamento. Uma característica que esse pneu tem que é muito interessante é que ele gera aderência de uma vez, não é aquele pneu que dobra embaixo da roda para aí depois gerar aquele pico de aderência, não. Com esse pneu você conduz a entrada da curva e ele já vai apresentar o limite de aderência de uma forma progressiva que você consegue fazer a leitura de uma vez só. Não é aquele que você entra, aí ele calça e aí sim você entende aonde você está em termos de limite de aderência. Então é muito, realmente muito interessante. Aqui a gente tem uma tecnologia que a Continental chama de Sport Plus, na parte de compostos e estrutura, muito rico em sílica, então esse pneu apresenta uma ótima durabilidade e uma excelente performance em piso molhado também, especialmente em frenagens, algo muito importante não só na pista, mas também nas ruas e estradas. Inclusive a gente tem um vídeo explicando a importância da sílica no composto de um pneu e note aqui o indicador de desgaste tanto para pista seca quanto para pista molhada. Pista seca o D de dry e o W de wet vai indicar quando você deve trocar o pneu, porque ele está começando a perder a segurança e a performance mesmo para piso molhado. Gosto muito de avaliar carro aqui na Estrada dos Romeiros, porque tem muitas transições de relevo, muitos trechos sinuosos, um asfalto muito bom. De forma que você consegue ler muito bem as características dinâmicas de um veículo aqui. Da mesma forma, evidentemente, vale para os pneus. E o cartão de visitas da Estrada dos Romeiros, para mim, está nesse trecho em S que a gente vai encarar exatamente agora. E eu não vou dizer nada, eu vou deixar a ação falar por mim. Preste atenção nisso. Meus amigos, eu não lembro de ter feito esse trecho em S dessa forma, com esse passo de curva, com essa velocidade de entrada, 100% flat, num Sandero RS original antes, cara. Realmente o nível de aderência lateral desse pneu tá num nível assim que me deixou realmente, genuinamente impressionado, cara. E não só o nível de aderência lateral, mas a comunicabilidade também. Esse pneu tem aquela mesma característica positiva que eu já tinha visto no Sport Contact 7, que é essa questão dele fazer em um tempo só a curva, não tem aquela coisa do pneu dobrar para ele começar a gerar aderência lateral, né? Não, ele vai de uma vez só e isso inspira muita confiança quando você está numa entrada de curva. Deixa a leitura dinâmica do carro muito mais simples, muito mais amigável. O inserimento, né, esse ato de você chamar o carro para dentro da curva, fica muito mais imediato, o carro ganha precisão. Então é você lê o carro com muito mais imediatismo. E eu falo que levou um tempo para eu chegar nesse nível de confiança aqui, de ritmo, porque a gente está falando de muita aderência lateral, pessoal. Realmente esse pneu está no nível de capacidade que me deixou assim muito impressionado, de verdade. Agora, o que me deixou maluco não foi só essa parte aqui de performance, e sim, vindo para cá, o silêncio a bordo e o conforto são comparáveis diretamente ao Premium Contact 6. Como que esses caras conseguiram fazer isso? Então, a cada pequena geração ou subgeração de um pneu, a Continental está conseguindo chegar nesse nível de esticada de cobertor da engenharia, como a gente diz, ou seja, um pneu que ganha em performance, mas ganha em conforto também, ou ganha em performance sem perder em conforto, e isso é genuinamente uma coisa impressionante. Esse é um pneu de última geração, né? Como a gente falou no começo do vídeo, foi lançado há nem um ano no mercado externo, então a gente está falando aqui da crista da onda em tecnologia de pneus, tanto na parte estrutural quanto na parte de compostos, né? E olha, agora eu tô curioso para ver como é que esse pneu aqui vai se comportar na pista e a gente vai descobrir isso agora. Autódromo Fazenda Capuava. Criado pelo piloto e entusiasta Alcides Diniz, possui 2,7 km, um traçado extremamente sinuoso e cheio de mudanças de relevo. Local perfeito para um comparativo de performance. Em novembro de 22, com esse exato mesmo carro, configurado da exata mesma forma, eu gravei o recorde absoluto entre os Sandero RS originais, 2 minutos, 8 segundos e 9 décimos. Na ocasião, o carro estava equipado com os Michelin PS4 originais de fábrica. O que será que eu ia conseguir cravar com os novos Continental Extreme Contact Sport 02?
a expectativa era grande. A diferença de tempo para o PS4 vocês estão vendo na tela, mas tem uma parte que é muito, mas muito sensacional, que eu já tinha percebido em Estrada dos Romeiros, mas que aqui na pista faz mais diferença ainda. A forma como essa aderência se apresenta para quem está dirigindo. Não é aquele pneu de dois tempos, como eu disse na Estrada dos Romeiros, que o pneu dobra embaixo da roda e aí vem a aderência. Não, você conduz o carro e o grip vem na hora, então ele transmite muita confiança na entrada de curva. Vai lembrar que um dos materiais que a gente tem na carcaça desse Extreme Contact Sport 02 é nada menos que a aramida, que é o Kevlar, que é o nome comercial da DuPont, material extremamente duro, com uma resistência muito grande, mas ao mesmo tempo muito leve, tanto que é utilizado em coletes balísticos. Isso é que dá essa rigidez na carcaça, mas ao mesmo tempo a engenharia da Continental conseguiu desenvolver um pneu que é silencioso na estrada e tem um ótimo nível de conforto. Essa combinação, essa pluralidade, esse cobertor que a engenharia conseguiu esticar um pouquinho é que me deixou embasbacado, não só a performance em pista. Agora vocês vão ver lado a lado, então, finalmente, o tempo de volta que eu acabei de fazer com esse carro aqui na Capuava, junto com o mesmo tempo que eu fiz com esse exato carro, com a mesma configuração de pressão e geometria, só que com o PS4 lado a lado, para vocês verem na prática, então, o que é essa diferença de tempo que a gente apresentou para vocês. Eu achei, sem dúvida, fenomenal.